aí galera, eu e minha amiga Laís estamos aqui. Vamos lá, de novo. E aí galera, tô eu aqui, minha amiga Laís. Pra começar mais um passo a passo da música Disputa. Bora disputar? Bora disputar. Bora. Bom pessoal, eu queria deixar um abraço, um beijo pra todos que acompanham a gente aqui no canal. E claro, se você gostou, não deixe de curtir e compartilhar. Sim. Bom, a coreografia começa com o seguinte passo: a gente vai cruzar e fazer direita, esquerda, direita. Jogou, empina. Desce, sobe cruzando. Em seguida, com o braço direito, mas com o lado esquerdo, a gente vai fazer 1, 2. Parou, vai fazer um quadradinho. E aí? Joga o beijinho e manda beijinho. Isso aí. Em seguida, a gente vai fazer direita, esquerda. E... Ah, um detalhe. O passo anterior vamos repetir duas vezes. Em seguida, nós vamos fazer direita, esquerda, cruzou. Desce. Sobe. Só que a gente vai subir a mão direita e a esquerda no ouvido. E agora a gente vai fazer um contrapasso. Direita, esquerda, direita. Porém, vamos fazer acompanhando com os braços. Direita pra você, embaixo, aponta. Isso, agora a gente volta dando 3 reboladinhas. 1, 2, 3. Virou. E aí a gente vai fazer o seguinte movimento. Direita, esquerda, direita, esquerda. Virou, o mesmo movimento pra frente. Direita, esquerda, direita, esquerda. Em seguida. Em seguida, aí fez direita, esquerda e direita. Vamos dobrar. Isso. Isso. Vamos lá. Aí você dobra, dobra. Um. E aponta pra esquerda. Beleza. E joga. 1, 2, 3, 4. Mesmo movimento com a perna esquerda. 1. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. Terminou esse passo, nós vamos virar e tremer. Virou de novo. E aí a gente vai cair na introdução, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É isso aí, galera. Aí vai repetir de novo. Belezinha, vai lá, dá um joinha pra nós, compartilha e vamos lá. Desculpa pela bagunça aqui, mas a ideia do passo a passo é ser um pouco descontraído também. Um beijo pra todo mundo e continue nos acompanhando. Um. Lucas, para de rir. Oh, beleza. Passo a passo da nova música, sei que é, sei que é lá, isso aí. Acho que não é fácil fazer 10 pontos de uma vez. Ai, a coreografia pra vocês. Do? Disputa. Isso, vamos disputar. Você cruza. Em seguida? Contora, tenta parar então. Vou sair pra direita aqui, ó. Faz mal, não tem nada a ver.